Jesus lhe disse: eles não têm mais filho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isto a mim? A minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam ali 6 talhas de pedra colocadas para a purificação que os judeus costumavam fazer. Cada uma delas cabia mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. E eles encheram-as até a boca. E depois disse Jesus: agora tirai e levai ao mestre Sala. E eles levaram. O mestre Sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre Sala chamou e tocou e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e depois, quando os convidados já estão embriagados, servem o vinho menos bom. Tu, porém, guardaste o bom vinho melhor. Foi este o primeiro sinal que Jesus realizou. Foi enganado, ele manifestou a sua glória e os discípulos acreditaram. Esta é para nós.